Boa tarde, meus amigos e amigas do YouTube. Meu nome é Jason e hoje eu vim compartilhar um pouco do meu conhecimento sobre regulagem de máquina de costura. Hoje eu tenho uma reta, eu já tinha começado um vídeo a respeito dela há um tempo atrás e acabei não dando continuidade, mas enfim, vim terminar agora e eu vou começar com a barra da agulha, que eu já tinha feito um vídeo já, só que o pessoal ficou um pouco com dúvida, não conseguiu ver e o meu método era diferente, pedi para alguém gravar para mim, agora eu tô com o telefone na mão, espero que fique melhor dessa vez. E vamos lá então. A maior parte da regulagem geralmente é a barra da agulha e a lançadeira, tá, pessoal? Eu vou fazer um videozinho bem curtinho mostrando sobre a lançadeira, que é muito fácil, você mesmo pode fazer, economizar dinheiro com as visitas dos mecânicos. E só tem que prestar atenção nos detalhes, que é os detalhes que fazem a diferença, tá, pessoal? Vou virar a câmera aqui para poder mostrar melhor para vocês. Então tá, pessoal, o que a gente vai precisar? Duas chaves, uma chave de fenda e uma Phillips. A Phillips eu usei para tirar a tampa frontal do cabeçote, 3 parafusinhos Phillips, tá? O que a gente vai fazer então? Vamos baixar aqui o sentido horário, vamos botar a máquina no ponto mais baixo possível, pessoal. Tá, ó. Ficou no ponto mais baixo, vem com uma chavezinha fenda aqui, ó, nesse parafusinho aqui. Deixa eu tentar, que eu tô gravando com uma mão, ó. Afrouxei, afrouxando, ó, ele vai ficar, ó, ficar solto no ponto mais baixo. Qual é a regulagem dessa máquina aqui, pessoal? Eu vou tentar mostrar com marcação e sem marcação. Se vocês olhar bem ali na bucha, ó, esse telefone da Zoom, ó, tem as marcaçãozinhas ali. Então, o que vocês vão fazer? Na segunda marcação, vocês vão deixar no segunda marcação. Tem o primeiro aqui, ó, que dá pra ver bem direitinho. É na segunda. O que vocês vão fazer? Vão vir aqui e vão dar uma apertadinha para poder encostar. Eu vou dar mais uma subidinha com a mão aqui. Tem que ficar bem encostadinho ali, pessoal. Apertou. Vamos ver se ela ficou com o lado com a cava pro lado direito, ó, pessoal, ó. Se vocês olharem ali, ó, não ficou com a cava pro lado direito. Tem que ficar bem direitinho, cava direito. Dá uma soltadinha de leve aqui, para nós poder alinhar a cava da agulha para onde que ela tem que ficar, que é pro lado direito. Sem tirar da marcação, vamos virar só ela. Ó, virou. Vamos dar o aperto final. E deu. Tá pronta a regulagem da barra da agulha. Agora, Jason, e se ela não tiver marcação, o que a gente faz? É um pouquinho mais complicado, tá, pessoal? A gente vai ter que levantar o cabeçote. Deixa eu tirar essa caixinha de bobina aqui. Tá. O que vai acontecer? Eita, sujeira braba. Vamos baixar de novo aqui, ó. Deixar no ponto mais baixo possível. Deixa eu ver se está aparecendo direitinho para vocês aí. Ó. E a regulagem é exatamente assim, pessoal. Deixa eu ver se consigo focar bem. O orifício da agulha tem que ficar bem no meio desse anel aqui, ó. Essa é a regulagem para a máquina que não tem a marcação na barra da agulha. Então tá, pessoal, espero poder ter ajudado vocês. Vou ver se eu gravo em seguida, já vou tentar gravar um vídeo a respeito da lançadeira, que eu fiquei devendo da outra vez também. É bem simples, vou mostrar a regulagem do transportador também, fazer regulagem de troca de óleo, ver se eu dou uma pegada no overlock e também vou dar uma pegada na caseirinha, né? O pessoal pediu bastante vídeo também, regulagem muito simples e você mesmo pode fazer em casa e acabar economizando uma grana legal com os mecânicos. Espero que tenha gostado, dá um like, se inscreve no canal que eu vou mandar bastante vídeo para vocês aí em seguida. Tá, gente? Muito obrigado, até a próxima.